Bem, pessoal, hoje eu vou mostrar aqui para vocês mais uma montagem que eu acabei de executar aqui para um outro cliente. Este aqui em especial lá do Rio de Janeiro, que é o Bruno Rodrigues. Então, Bruno, segue aqui as alterações que eu fiz no seu Phantom, né? Fiz toda a parte de reconfiguração dele, já voei ele, tá voando bacana, né? Coloquei aqui a parte da identificação da parte do nariz, do quadricóptero, para você se referenciar melhor. Né? E instalei o gimbal que você havia me pedido, né? Em especial, vou até falar aqui para a turma a questão do gimbal, né? Procurar, quando você for comprar o seu gimbal, procurar um gimbal que procure saber tipo o peso dele, sabe, a estrutura física dele, porque às vezes você pode pegar um gimbal muito pesado e você vai afetar diretamente o quadricóptero, né? O Phantom em especial, por ele ser um produto pequeno, né? Então, qualquer grama a mais que você coloque nele tem relevância, né? Então, por exemplo, eu tenho esse gimbal aqui, que era o antigo, né, ó, que ele usava. Ele é um gimbal todo de alumínio, bruto, né? Então, ele até serve para voar em outra aeronave, mas de maior capacidade. E simplesmente para carregar uma GoPro. Então, acho que é muita coisa, né? Eu pesei esse gimbal aqui, só para vocês terem uma ideia, né? Eu tô com a balança aqui, ó, então, deixa eu ligar ela aqui, ver se dá pra ver aqui na câmera, tá aqui, ó, eu pesando, ó, ele tá pesando incríveis 327 gramas, ó, vou tentar colocar aqui perto da câmera, tentar parar aqui, ó lá, é que eu tô oscilando um pouquinho, né, quase que eu tô balançando a mão aqui, ó. Mas 327 gramas, quer dizer, é muito peso para um gimbal desse aqui, né? Eu já tô aqui com o Tarô, que foi o que ele pediu para que instalasse. Então, ó, eu tô com uma caixa zerada aqui, ó, lacrada. Então, eu colocando a caixa, ó, ele tá dando 275. Gramas, olha lá. Não sei se tá dando para ver aí, né? Isso é ele assim, totalmente fechado com os acessórios, né? Essa aqui é a caixa dele, desse aqui que eu instalei, né? Então, aqui ó, o que que sobra dentro? Ó? Parte dos plásticos, o terminal de programação que a pessoa também não vai usar. Então, só a caixa vazia, ó. Então, tem aqui ó, 77 gramas. Olha só. Então você vai observar que esse tarô aqui, eu já pesei ele fora, né, uma outra vez, e ele pesa em torno aí na faixa de 180, 185 gramas por aí, né, em média isso, né? Então é muita diferença, né? É quase o dobro desse outro aqui. Então isso vai te dar, para a pessoa que estava voando o Phantom e estava sentindo dificuldade em voar por causa do peso, né? Então ele vai sentir uma boa diferença agora. E olha só o mais legal que eu fiz aqui para ele. Novamente eu fiz aquele sistema lá que o pessoal adorou, que é colocar o comando de tilt, né, de inclinação da câmera na chave aqui da esquerda, onde não tem função. Então eu já vou ligar aqui o Phantom. Como sempre, primeiro liga-se o rádio, depois o quadricóptero, né? Ó, tô ligando aqui. O gimbal já vai iniciar. Ó, tem que dar um tempinho para ele. Pronto, iniciou, né? Lembrando que quando essa chave eu coloco aqui agora, sempre é bom deixar a chave sempre no meio, porque no meio funciona como posição neutra, né? Então, para baixo ele vai para uma posição e para cima ele vai para outra, né? Então, quando eu inclino aqui, ó, para frente inclina, né? Para cima. E para trás, quando eu puxo para mim, a câmera desce. Então, olha que bacana, ó. Para cima, ó, tá subindo, parei. Aí, ó. Bacana, ó lá. Quero colocar para baixo agora. Tô indo, quero parar aqui, parei. Olha aí, que bacana, né? Ó, e consegue ainda, ó. Ele mantém toda a estabilidade, se você quiser ainda voar, aqui, ó lá, tá vendo? É um efeito bem legal, se por exemplo você tá aqui pegando um assunto,
Assim, digamos, você está pegando um assunto aqui e você quer dar aquela subida bonita e pegar com que a câmera vá inclinando, né? Então você imagina que você está aqui, ó, você está fazendo isso aqui, ó, ó, e a câmera, ó, e ele sobe, ó, lá. E na hora de descer, você vem descendo, coloca a câmera aqui, ó, para inclinar, ó, quase no nível do horizonte ou no nível que você mesmo optar em deixar, né? Então é isso aí, tá demonstrado aqui o gimbal já instalado pro Bruno Rodrigues do Rio de Janeiro. E tá tudo pronto, tudo certinho. Ó, a chave ficou super bacana, super confortável de você manusear, né? E meio que praticamente você nem tem que tirar, se você não tem muita experiência com voo, não precisa nem tirar a mão da manete do motor, né? E então tá perfeito. Valeu, galera, um abraço.